pera aí pera aí galera eu tô aqui no início desse vídeo para avisar para vocês que o site MineBr tá com uma promoção de Minecraft de 49,99 por apenas 29,99 eles são a loja mais confiável de Minecraft detalhe mais importante eles aceitam PayPal e pagam seguro como forma de pagamento o site deles tá aí na descrição beleza então é bem simples para você comprar e eles são muito confiáveis e transparentes em relação à sua compra firmão? então é isso aí fiquem com o vídeo Hey! Salve galera suave! Aqui quem fala é o Michael. E pessoal, estamos aqui para mais um vídeo de Professor Pokémon. Pra quem não conhece a série, eu explico pra vocês. Essa série aqui é eu ensino você aí de casa e o Tiff jogar Pixel Moon e ficar bom. No último vídeo, cara, a gente estava caçando Happiness e Chances. Pra gente poder fazer uma Blissey muito poderosa, que é a Blissey com mil de vida. E aí a gente acabou encontrando vários Shines muito maneiros, que Shine é muito bacana. E também a gente encontrou muitas Happiness. E muitas chances, mas nenhuma era bold, infelizmente. Porém, o nosso objetivo hoje aqui é um pouco diferente, cara. O pessoal, Tiff, está pedindo agora para gente hum. completar a Pokédex. Eles querem que a gente complete a Pokédex. E galera, eu pensei da seguinte forma: a gente vai completar essa Pokédex, então como? Eu quero começar completando a Pokédex, Tiff, desde o número 1, entendeu? E aí a gente certo. vai completando até chegar no qual número mesmo? Já que já alguns, né? Mas a gente vai. 700 chegar até o... e alguma coisa, não é? Exato, a gente vai chegar até o 721. Então vamos começar a ver aqui, cara, a Pokédex. A gente vai começar do número 1, que, que você sabe qual é o número 1, Tiff? Hum, deixa eu pensar. Eu acho que o número 1, vou se deixar, não me engano, foi o 3... Vou deixar você pensar aí pra. São os três primeiros, não são? Não. O não. Charmander. Tem o número 1. Ah, eu acho que é o Charmander, se eu não me engano. Não, você está errado. O número okay. um é o Bulbasauro, mano. Hum, eu ia falar um desses três: o o <laughs> Charmander ou Squirtle? Normalmente os de planta vêm primeiro. O número um é o Bubasauro, cara. Depois o número dois é o Ivysaur, que são as evoluções dele, o Venusaur. Aí o número 4, que é o próximo inicial que vem é o Charmander. E aí, o número 7 é o Escorda, que é o meu número da sorte. Mas hoje aqui, galera, então a gente vai começar pelo Bulbasauro e pelo Ivisar. Quer dizer, se a gente encontrar o Bulbasauro, a gente evolui ele, cara. E aí ele de Bubassauro, ele vai acabar virando o Ivisar e Venusar. E a gente vai ter um, dois e três já na nossa Pokédex. Então vamos fazer o seguinte, vamos deixar na pesquisa aqui Happiness e Chances, porque a gente ainda tá procurando nossa Happy e nossa chance pra fazer uma com 1000 de HP. Mas a gente vai colocar mais um Pokémon aqui agora que chama... Como que ele chama mesmo? É Bulbasaur. Bulbasaur, cadê? O Bulbasaur aqui. Pesquisadinho, bonitinho. Tem um Arbok querendo lutar comigo aqui, cara, mas sai fora, Arbok. Selecionado, sai pra lá, Arbok. Beleza. Agora a gente vai começar a nossa caça, Tiff. Tem uma chance ali na frente, eu vou tentar capturar ela. Lembrando, galera, a gente vai continuar pegando as chances e as Happens que a gente encontrar. Porque eu disse, eu quero fazer uma Bold. Eu preciso de uma e Bold. Com uma e Bold a gente consegue fazer ela peraí deixa eu só dar um hit nela aqui pra tomar que não mate. Uh, não mata, beleza, não, não matou. Ah, a gente matou. Ah, tá de brinks, velho. É, drop out. E vamos continuar na caça aqui, né, velho? O único problema é que vai funcionar da seguinte forma. Deixa eu dar um barra rio aqui rapidão. O único negócio é que vai funcionar da seguinte forma, galera. Tipo assim. A Chansey e a Hapny spawnam só na Jum quer dizer, só na savana. E o Bulbasauro não spawna aqui, cara. O Bulbasauro spawna provavelmente na savana, ali pra aquelas bandas mais pra frente aqui, ó. Savana não nessa florestinha aqui exato tô bugando o que acabei <risos> assim. <risos> eu é o valeu é então, o Bulbasaur spawna normalmente aqui, pessoal. A gente teria que encontrar ele. Um problema é que é um pouco complicado a gente encontrar o tal do Bulbasaur. A gente vai ter que ver o spawn perfeito dele. Tiff, enquanto eu tô caçando happiness e Chances aí, vê exatamente aonde o Bulbasaur spawna aí no Pixelmon. Porque, galera, o Pixelmon às vezes ele atualiza e muda. Então, muda os pokémons de lugares, entendeu? Antigamente a Chance e a Happine... Quer dizer, não tinha Happine. Mas antigamente a Chance não spawnava aqui. A Chance spawnava no Plains, né? Que é um lugarzinho mais aberto e tal. Enquanto a gente achou uma outra repne aqui. Deixa eu só ver quantos blocos que ela tá de mim. Aqui, ó. Essa daqui eu acho. É ela mesmo. Vamos pegar mais uma repne aqui. Level 9. Tomara que ela Opa. seja O que? É, não, calma. É, não, Que apareceu uma, um repne aqui. Ah, não sei tá. se tá nele. Eu acho que eu não sei. Tô pegando uma repne aqui que eu achei. Mas tomara que ela fique. Eu acho que já ficou já rapidinho. Não, deu Broker Free, velho. Meu Deus do céu, mano. Paralisada. Level 9 da Broker Free com Ultra Ball, velho. Você tá de brincadeira comigo? Vai, fica nesse negócio. Um Broker Free de novo, cara. Ah, vai pera, rapine, vamos ver. nessa pokebola Viu aí certinho de Bulbasaur spawn, né? Vou ver o nome dele aqui, Bulbasaur aqui. Mano, caraca velho, que happy chata Mano, meu Deus Cara, só se você ficar minha amiguinha É simples, é bem rápido, Se você ficar na pokebola Que eu juro que eu vou te treinar e você vai ficar bem poderosinha Com mil de vida se você for bold Então por favor, fica, se você não tá querendo ficar Você assim não deve ser bold né rap? Mas não quer, fica por favor, por favor Vai, ficou, Por ficou. favor ficou. Não fica velho ah, mano. Hum, achei aqui, ó. Hum. O Bulbasauro, ele spawna Calma, em flower, flower Forest, Forest, Forest Hills, Holford Forest e Sunflower Plains. Beleza. Puts. Então, galera, a gente já sabe onde a gente deve ir, porque aquele tem um local, Tiff, que é perfeito. Que eu tenho certeza que a gente vai conseguir achar. O problema é que eu tô tentando pegar essa Rapn aqui, ela não vem. Já gastei umas 8 Pokébolas nela, né? ela não ficou ainda. Tiff, a gente tem um lugar perfeito. Aquele lugar do Raikwasa lá ficou boa. Hum. Tomara que ela seja bold, deixa eu só dar uma conferida. Bold, por favor, Stats, vamos lá. Hum, não é timide. Tem uma chance aí aqui também. Vamos já pegar chance aí também. Aquele lugar lá onde a gente achou o Raquasa, Tiff, é perfeito. Sabe por quê? Hum. Porque lá onde aquele Raikwazão tava. Quer dizer, onde o Raquasa tava, não. O local onde spawnou o Raikwasa. Spawno tem o Sunflower, tem o, o, tipo, além do Sunflower, que é onde vai quase spawn, tem o Flower Forest e tem também, cara, o Holford Forest. Então, tipo, é um tudo um perto do outro. Se aparecer o Bulbasauro lá, a gente vai completar, pode ter certeza. O problema é essas chances de pegar aqui, são chatas demais, cara. Tô acabando com a minhas Pokébolas. E, e o problema também é. Você lembra as coordenadas de lá? Então, aí que tá o pequeno problema. Eu acho que você, deve, você tem salvo aí, mano. Então aí que tá, né, Torça pra que eu tenha Tomara que o Tiff te tenha salvo ali, galera Eu tô tentando aqui, mano, mas olha essa Chansey, velho Não fica, cara, que Pokémon chato de ser pego, mano Preciso de fazer mais Pokébolas eu, eu desisto, galera, eu vou ficar gastando mais Pokébola aqui Eu vou, eu vou matar ela logo, porque eu, eu desisto Pronto, não, não matou Ela ficou com a vida... Mano, como que não tomou nenhum Hit? Eu derrotei uma Chansey One Hit, level 48, uma level 35 Não tomou nenhum Hit, que absurdo Oxe. É, ela curou Agora eu vou finalizar ela, vai, Ice Fang Vou dar mais um desse aqui, se ela ficar viva, suave. Vou dar um crouch, vai. Morreu. Tá, que se esproda, velho. Eu não queria essa chance não. Muito chata de ser pega, mano. Ganhou uma Happy aqui, chatona. Ó, oh, dropou um Lucky Egg, legal. Drop out. Pegamos Opa, uma, um, boas notícias. O quê? Você tem? Ah, tá, moleque, eu é tenho. É disso que eu tô falando, Tiff, é disso que eu tô falando. Deixa eu dar barra aqui rapidão, aqui. então. Voltar lá pra vila, vou guardar essa rap essa no coisa e vamos pra caça do Bulbasaur, galera. Hoje a caça aqui é pelo Bulbasaur. Deixa eu só ver se tem que eu tenho aqui, mano. Eu tenho uma no PC aqui, ó. Naugts tem uma nalga, tem uma. É, tudo horrível. Nenhuma uma pressa, deixa eu dar TP no galera, que o Tiff já partiu lá pro local correto, que é aqui, exatamente, cara. Aqui a gente vai achar Bulbasaurus. Apesar que eu tenho só 11 Pokébolas, mas acho que deve ser mais que suficiente para poder pegar esse Bulbasaur. Então a gente vai, ó, aqui pra quem não sabe é o Hopeed Forest, vocês estão vendo ali, ó. É o Forest. E a gente tem aqui já também outro, além do Rolf de Forest, a gente tem aqui o Sunflower. A gente tem uma savana perto também para pegar a Happy. Mano, muito bom esse local aqui pra gente farmar o Bulbasauro que a gente tanto quer. Além do Bulbasauro, a gente quer também o a Happy, né? Então, sim, sim, sim. Tomara que spawn, velho. O negócio é esperar. Imagina se spawn um, um Bulbasauro Shiny, mano. Nossa, Nossa aí, aí eu dou um grito, hein? Não, sim, sim. Seria muito maneiro. Eu tô tentando achar o Sunflower. Eu não tô achando esse bioma, cara. Ué, uh, você tá voando no Mewtwo? Tô, tô voando no Mewtwo, tô tentando achar o Sunflower e eu não achei ainda Eu acho que você tá no local errado Ai, será que eu... Ah, eu acho que eu tô em outro lugar, velho Não é aqui, porque, mano É, aqui não é, Tiff, aqui é só Rolfed Forest, mano Teria que ser... É aquele lá que tem o Sunflower Eu não tô achando o Sunflower aqui, eu acho que você tá no errado mesmo Ah, mas pelo então, menos a gente tem Esse daqui, né? Uhum. Pelo menos não, a gente quer aquele lá, a gente precisa daquele E ali tem birch Forest também, ó tem beach aqui, que é tipo praia, e a gente tem aqui a. É beach forest que chama esse daqui certinho? Deixa eu ver. É beach forest, exato. Aqui a gente tem a beach forest também, onde spawna ele também. Mas acho que aqui é Sunflower já. Aqui eu acho que vai ser um pouco mais fácil de spawnar, velho. Ele Tá com um cara que ele spawna mais aqui nesse bioma aqui. O problema é, ter, é. até esperar, né? Aqui. O problema é paciência. E o problema também ah. é o quê? Eu acho que ele só spawna de dia. Ih, então lascou. Então, pessoal, já sabem o que a gente vai fazer. Vou fazer aquele cortezinho. Vou ficar esperando aqui pra ver se spawna alguma coisa. Vou ficar dando uma voadinha aqui pra gente ver se aparece alguma coisa de Bulbasaur e tal. Ou chance ou Happiness. E aí a gente volta se aparecer alguma coisa muito maneira. Voltamos pra vocês. A few moments later. Pessoal, voltamos aqui e apareceu, cara, um Bulbasaur aqui O Tiff falou que tá ali perto dele já Ele tá a 60 blocos de mim aqui, cara A gente tem que encontrar ele E tinha também no radar, Tiff, um Ratatá Shine Só que eu não sei onde ele foi parar E tem outro Pokémon muito louco aqui, mano Que Pokémon bizonho é esse aqui, Leque? É um cadê, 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 Souls cadê? Buck com um cabelão muito louco Eu quero saber de Bulbasaur, mano Cadê o Bulbasaur? Tá, tá aqui, tá aqui, tá aqui Nove... Cadê ele? Eu não tô achando Tá, tá aqui na minha frente Nove blocos... Ele tá aí? Tá, tá, tá aqui na minha frente. Nossa, só que eu tô sem Pokébola, Tiff, me dá suas Pokébola, por favor. Eu gastei todas já, velho, tentando pegar a Happy, mano, por favor. Tá, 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 pega o Rápido, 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 rápido. Dropei, dropei. Nossa, quanto você tem? 22, acho que vai ser o suficiente, pessoal. A gente precisa só disso mesmo pra tentar pegar esse Saurinho. E tinha o Ratata Shine, Tiff, só que eu não sei onde ele foi parar, mano. Acho que despawnou já. Ah, velho, que merda, mano. A gente poderia pegar até o Ratatá, Shine, mas não tem problema não, velho. Vamos tentar pegar o Bulbasaur, que é o que a gente interessa, galera. O número um da Pokédex, se ele ficar, vai ser muito bom. Ele já tá paralisado, ele tamo tentando pegar ele, mas ele não quer ficar nem a pau, Juvenal. Por favor, fica nessa Pokébola. Vai, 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 Bulbasauro. Fica, número um, por favor. E aí a gente faz você evoluir pra Ivysaur Sar e Venusaur. E a gente vai ter um, dois e o três na Pokédex. É a nossa primeira largada, cara. Pra gente ter os nossos primeiros Pokémons na Pokédex, mano. E aí vocês vão. Ah, ele não quer ficar. É sério? Cara, só falta gastar 20. Sim. E não for... Se ele não ficar, eu vou chorar muito. velho, não é possível que Nossa. ele não fique em 20, Tiff. Tipo. Não tem como, velho. Não tem como, de verdade. Tipo, é impossível ele não ficar em 20. Então? Mano, porque tipo nós já pegou lendário com Ultra Ball, velho. Se não conseguir pegar um <laughs> Bulbasauro inicial, é brincadeira. Ele conseguiu derrotar meu Pokémon. Você acredita? Vou dar uma hipnose nele aqui. Não vai pegar, mas whatever, só para por tipo superstição. Joguei a Ultra Ball nele Você ficar... tá, tá falando ah, de lendário velho. com Ultra Ball? E esse Sharnas com Pokébola normal? É, exato, eu peguei um Galera, eu peguei um Sharnas com Pokébola vermelha Normal, esse Sharnas Ele veio, pegou, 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 pegou Boa, moleque, temos o número 1 um da Pokédex Eu não tô crendo, peraí, deixa eu dar PokéRio aqui, mano Caraca, galera, eu não tô crendo. A gente tem o número 1 um da Pokédex. Olha aqui, que coisa maravilhosinha, bonitinha. Não é tipo nada demais, eu sei, é um bobaçário inicial, todo mundo pode começar com ele. Mas, cara, é a felicidade de conquistar o número 1 um da Pokédex. Dá uma olhada aqui agora. A gente tem o 001. Da Pokédex Bulbasauro A altura dele Ele tem 0,7 metros né? Que é tipo assim Ele tem 70 centímetros E ele pesa apenas 6 kg e 900 gramas No caso Quase 7 quilinhos O Venossar A descrição dele aqui Vamos ver se eu consigo ler Bulbasauro Não sei ler em inglês Então é esse aí mesmo. <laughs> Basicamente Acho que ele ganha forças Pela Nossa tem uma Ticorita aqui galera Eu até pegaria a Ticorita para já ir pra Pokédex Mas eu não vou pegar não Porque ela é o um inicial de planta Bem bonitinha e tal Mas eu não vou pegar Por uma simples razão galera porque eu quero completar Pokédex na ordem Vocês pediram pra eu completar Pokédex na ordem Então a gente pegou um Agora a gente vai fazer o okay, quê então? Olha esse Pokémon que bonito Você viu esse, esse Pokémon aqui que bonito, velho? Eu vi, velho Ele lembra bastante o Xerneas Sim, ele é bem bonito Então vamos fazer o seguinte, pessoal Deixa eu equipar aqui um Lucky Egg no Bulbasauro Eu acho que eu vou desligar isso daqui Tá, pronto Agora tá desligado A gente vai jogar o Bulbasauro nesse bichão aqui Jogamos o Bulba... Não, ele veio lutar com o Mewtwo, cara eu quero... Sai daqui, cara Vamos lutar com o Tiff, na verdade, né? Tiff, joga esses seus Pokémons Vai, tá aqui. Okay. Tá, ele jogou pro Sharnas aqui, vamos lá. A gente dá a sept. É pra matar ou não? Não, velho. Nossa, o Tiff, galera. O Tiff viaja na paçoca. O Tiff não é pra matar, porque eu quero evoluir o Bulbasaur, entendeu? Joguei o Bulbasaur agora, e agora eu vou jogar o Mewtwo pra derrotar o Sharnas. Porque é pro Bubassauro ganhar level, entendeu? Tá, então eu só quero ver se tem... A... Putz, mas eu não tenho muito ataque pra coisa... Não, mano, usa um ataque que você sabe que não vai matar, velho. Porque é, não muito dano. Então, deixa eu, deixa eu tentar mudar aqui então, calma. Eu vou mudar de Pokémon é, mais fácil. Um Pokémon level 100 aí, pode ser. Tá, vai. Beleza, já colocou isso daí, deixa eu dar esse, um tapa nesse Hash Run aí, tomara que mate. Meu Deus, pera. Nossa, tá dando wait infinito aqui, vai. Special Strike, eu acho que vai ser o suficiente já pra derrotar esse Hash Run level 100, cara. Mano, ele vai virar Ivysar de certeza, velho. Tipo, se ele não virar Ivysar, é mentira, mano. O problema é que tá meio lagado, eu tô sentindo a situação aqui, mas a Hora de fair finaliza já. Boa, moleque, já derrotamos e ele pegou level 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Meu Deus do céu, ganhou muito level. Ele ganhou Razor Leaf, vamos colocar os ataques aqui nele, né? Ganhou Switch Sense, beleza. Acho que agora... Será que ele vai ganhar também? Deixa eu ver. Sai Strike, vai lá, funciona o Vou usar Close Combat, vai. Beleza, quase que a gente finalizou, agora conseguimos finalizar o Bulbasaur ganhou 26, 27, 28, 29, 30. Meu Deus, ele tá level 30 já, velho. Caraca! Mano, ele tá ganhando muito leve. Vai, vai, vai. A agora. Ele trocou. Pro, pro... Nossa, olha que nervoso o Pauke voando. Que coisa maravilhosa. Nossa senhora, vai. Vai Strike nesse Pauke também. Vai. Finalizamos, vamos ver que leve que o Bulbasaur vai. Não pô, nada. Eu acho que é, tem que jogar de novo, né? Mas acho que ele já vai virar Evisar. Pelo menos a gente vai ter o número 2 da Pokédex aqui, Tiffy. Ah, então fechou então, hein? É, eu acho que pode dar run já. Vou dar run aqui. Tá. Fechou, o Bulbasaur tá evoluindo. Boa! O que? Bulbasaur está evoluindo. Nossa, moleque, ele vai virar Ivysaur, galera. Ó, oh, no episódio de hoje, já na primeira vez no Pokédex, mano. Vocês têm noção que a gente já fez, cara? A gente já vai colocar ele em Ivysaur. Acabou de virar Ivysaur. Beleza, já temos o número 2 da Pokédex também. Deixa eu dar um Pokéheal aqui só pra curar. E beleza, temos o número 2. Só apertar aí que vocês vão ver, ó. zero 001 e Ivisar 0002. O Ivisar aumenta um pouco, ele vai para 1 um metro e ele pesa 13 quilos. Ele é um pouco maior que o Bubasauro, né, cara? Mas agora a gente vai fazer ele virar o gloriosíssimo e maravilhoso. Todo mundo já conhece, Venusar. Falta quatro levels para ele virar Venusar rapidinho. Acho que nessa luta que ele já vira, né? Provavelmente. Jogamos aqui o Ivisar. Agora a gente troca pro Mtus. Vamos lá, meu tiozão, tá. boladão. Olha lá, Tiff, funcionou o negócio do level. O meu tio tá level nem? 101. Ah, tô vendo. Boa, galera! Pra quem não sabe, no vídeo anterior, pessoal, sabe o que, que a gente fez? A gente colocou o limite de level até o 200, só que a gente não tava conseguindo evoluir o Pokémon. Provavelmente agora tá aparecendo. Desbugou, cara, que maneiro. Agora o Mewtwo vai pegar level, pode pegar level 30, pera aí, o Venusaur pegou 33. Agora o Mewtwo pode pegar level 200, pessoal, a gente consegue fazer um Mewtwozão no level 200. Que coisa maravilhosa é disso que eu tô falando, meu parceiro. Olha o só pra finalizar esse... Ixi, eu vou matar. Não dá nada, não. Derrotamos aqui já. Eu acho que eu não ganhei tanto, não. Pera aí, eu acho que agora eu não tô ganhando mais. Vou ter que dar run de novo e jogar de novo, Tiff, porque. Não, ele tá virando. Ele level é 33. Acho que é 32 Boa. que ele vira, se eu não me engano. Boa, moleque. Ivysaur está evoluindo e já vai virar o Venusaur, mano. Número 3 da Pokédex. Já vamos completar o número 1 e o número 2 e o número 3. Esse é o Ivysaur gigantesco. Deixa eu dar um Poké-Rio de novo e vamos dar uma olhada no Venusaur. Olha que coisa maravilhosa, gigantesco Parece um, um sapo gigante, um sapo boi louco. Olha Cadê o tamanho ele? desse aqui, Ah, tá. Mano, Olha, ele. É, isso. O, o Mega eu acho muito bonito. É, o Mega é muito bonito. Mas, galera, agora a gente vai dar uma olhada aqui, ó. A gente tem o 001, que é o Bulbasaur, como eu disse pra vocês, 002 e Vissar. E a gente agora tem o 003, que mede 2 metros e 40 centímetros. Ele pesa 155 quilos, cara. Você tem noção disso? Quanto? 155 quilos. O aí, Michael, tá quase do seu peso. É, só, eu só preciso ganhar mais uns 80 quilos. Aí eu fico do peso dele, né? Mas suave. <laughs> Dá, já já eu chego. Mas, galera, a gente conseguiu então completar a primeira parte da Pokédex com 1, um, com 2 e com 3. Agora a gente tem que completar com o 4, que é o Charmander. 5, que é o Charmeleon E 6, que é o Charizard. A gente vai ter que encontrar. E esse Tiff, eu já sei onde spawna, tá? Ah, é, o Charmander, se não me engano, é naquelas aquelas montanhas, não é? Exatamente, Extreme Hills. E aqui na frente já tem o quê? Exato, galera, tem um Extreme Hills. Então a gente vai conseguir provavelmente esse Charmander, cara. E hoje não apareceu nenhum Shine, apareceu um Ratata Shine. Mas na hora que apareceu o Bulbasaur, apareceu o Rattata ao mesmo tempo. Eu fui tentar caçar o Ratata Shine enquanto eu te esperava ali com o Bulbasaur, mas o Ratata Shine meio que sumiu. E aí eu fui direto no Bulbasaur. Mas deixa eu tirar aqui então já né, o Bulbasaur daqui, da minha lista de pesquisas, e vamos colocar o um novo participante. Charmander Beleza, galera, Charmander está na lista agora A gente vai para caça dos Charmanders Tomara que a gente encontre o Charmander para fazer ele virar Charmeleon E depois fazer ele virar Charizard E também o que vocês falaram, né? A gente colocou o Mewtwo aqui no level 101, moleque Deixa eu dar uma olhadinha se o Special Attack dele aumentou Vamos lá, stats? Aumentou, Tiff 452 de Special Attack Tá bom? Para você, você quer mais Caraca, 452 O bagulho tá louco 452, mano Velho, até o level 200, pensa comigo, Tiff, ó, se no level 100 ele tava com 447, no level 200, será que ele vai ficar com uns 890, 900 Nossa, de, assim, mas de ataque? Nossa, aí, aí não tem Pokémon que bata de frente. Não, sim, não tem, galera, não tem, o Pokémon vai ficar muito poderoso, eu sei que é meio estranho e tal, muita gente não gosta, acha esquisito, não sei... A gente evoluiu até o level 200. Mas galera, a gente fez isso para fazer experimentos, pra fazer testes, que eu nunca fiz isso. É professor... uma coisa nova, né? É, exato. O professor Pokémon é pra ensinar você aí de casa e o Tiff, né? As coisas. Então, eu tô aprendendo isso daí também do level, porque eu nunca passei do level 5 dos Pokémons. Mas a gente descobriu isso de alterar os levels, né? Tem como ir até o level 20 mil. O quê? Peraí, ô oh, Michael. E se, e, e, tipo assim, a. Qual que é o nome do Pokémon lá que você falou? De. de, de a Chase? De... A Blissey com 1000 é, de HP? Mano, vai passar, Não, vai passar, vai passar. Ela deve chegar com uns 2.000 de vida, quase. Nossa, deve beirar 1800 você. de vida ali, mano. Mano, imagina Nossa. um Pokémon com 1800 de vida. Primeiro, que se passar de mil. De, tipo, de 1024 já buga, você sabe, né? É, então. Então, mas vai passar, galera. Tem como a gente fazer a blissa e passar. Só que vai demorar muito tempo. Mas não tem problema, não. Quem sabe onde um dia a gente faz. E funcionou, pessoal. Level 101, o meu Mewtwo tá. A gente tá conseguindo passar dos levels aí. Vai demorar um pouco, talvez. Pera aí, deixa eu só ver se eu consigo dar hairkend pra ele agora. Vamos dar uma olhadinha aqui, vai que dá dano já. Ah, tá dando! Level 102, per... 103, 104, 105, 106! Ele tá no 107, Deus. level 107. Eu dei todos os meus hairkans pra ele, vamos ver? Vamos dar uma olhadinha aqui, espetáculo 478, Nossa tá bom pra você senhora. ou não, Tiff? Já, já tá chegando 500, hein, meu amigo? Meu Deus, tá muito forte. Level 107, muito poder. Mas galera, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado, se gostaram já sabem, deixem um like aí, demorou, tô atendendo o pedido de vocês, vocês todos pediram pra mim completar a Pokédex, então estamos completando. Pegamos os três primeiros da Pokédex, agora a gente vai pros próximos três, que é o Charmander, Charmeleon e Charizard. E depois a gente vai atrás de Squirtle, War Turtle e Blastoise, cara. Aí a gente vai completar os primeiros iniciais. Aí depois a gente vai caçando todos os outros, de acordo com vocês forem falando e tal. Então a gente vai fazendo as duas coisas ao mesmo tempo. A gente vai completando a Pokédex e caçando os Pokémons, ensinando pro Tiff ali a questão da Blissey, da Chance, com 1000 de HP, que a gente quer muito fazer isso pra ver. E eu vou ensinar também umas outras coisas pro Tiff, a questão dos Pokémons que cada Pokémon é, que tem Pokémon que é tanker, que entra pra tankar. tem Pokémon que é suporte, que entra para preparar o terreno para os outros Pokémons lutarem. Tem vários tipos de várias formas de Pokémon, tem Pokémon que dá muito dano, tem outros Pokémons que são pra atrasar o jogo, mano, tem várias possibilidades, eu vou ensinar tudo isso pro Tiff de acordo com o tempo, porque eu vou indo nessa. Beijos, amo vocês e tchau, fui!